Queres a cadeira mais para a frente? Queres? Mais para aqui. Está um pouco. Vamos lá. Senta. Copinho de água para beber. Serve? Copinho, é melhor.
precisas. Não está até para muito cheio. Mais. Primeiramente para os meus netos e para os meus genros e tenho os meus netos todos, eu não posso falar, eu digo não posso falar e está bem, para os meus netos e cumprimentos para todos. Todas estragadas. Vamos arrancar as cebolas? Vamos? Não. Já estão maduras? Já. Hã? Já estão maduras e vivem mais que maduras. Pois. E é preciso cortar o vivar? Hã? Não. Cortar o vivar? Já cortou. Já cortou. Vamos lá. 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 Vamos não, as cebolas são boas, não são? Com fracas as cebolas. Só com delas. Essa rama. Tem uma rama? Sim. E essa cebola? Vai, vai. Adiolinda, está para o almoço. E elas não têm visto nada. Olha, esta cebola são boas, mas já está selada. Ei, eu estou à vossa procura e vocês arrancando cebolas. Ai, olha, olha que gatinha, linda! Que olha, mãe, bonita. Que cebolas lindas que a senhora tem. Linda, então, já, as primeiras que a senhora está arrancando, né? Essa. Nem me convidou para ajudar a arrancar. Ai, minha filha, deixa ali para mim. As naviças também estão lindas. Esse aqui nós viemos comer dessa sopa de naviças. Adiolinda. Ai, anda cantando salsa. Ei, vem cá. Ai. Anda cantando salsa para o almoço. Ela é nossa cozinheira. Olha, ela não vai ajudar. Não vai ajudar aqui ao seu. Arrancar a cebolada? Ah, eu vou arrancar a salsa. É, tem que tirar na vista para a sopa aqui. Vou perguntar ao Pedro Costa. Vamos lá, deixa eu ir lá para a salsa. Onde está lá o vivaço? Deixa eu ir lá para a salsa. Vai lá, cata a salsinha. Vai lá. Aí, que tal o arroz está muito bom? Lá no Bilde, aí ao pé do vivaço. A Julinda é a nossa cozinheira. Vamos lá, vamos vir atrás.
vou embora. Mãe, pega lá a cebola. Armandina, pega lá. Ai, tá bem, obrigada. Pronto, tchau, eu carrego, tchau. Eu sou carregadora das cebolas. Deus, achou salsa? Achei. Achou, ai, que legal. Ela corta rápido, ela é rápida e rasteira. E essa alface já está pronta para cimento, não é? É preciso salada para o almoço? Não. Tem arroz fez, ela fez com ervilha, minha mãe. Não precisa salada hoje não, tá bom? Bem? Tá bem. Tá, vamos caminhando. O papai deve estar esperando para comer, não tá não? Devagarzinho para a senhora não cair. Bem, precisa andar devagar, não é? Traga as cebolas para você, Pinto. Veja as cebolas. O Pinto fica alegre. Olha, meu pai, as cebolas como estão lindas. Cebolas? As primeiras que a mãe foi arrancar, tá vendo? Estão grandes ou pequenas? Não, elas não são muito grandes, não. Mais ou menos, né? E as batatas estão quase boas para tirar. Não estão. E bom, que maravilha. Cebolas frescas, tudo fresco. Pronto. Deve ter aqui. Vou arranjar uma saca. Agora podemos almoçar, que eu já estou morrendo de fome. Eu sou faminta, a senhora sabia que eu sou faminta? Ah, espera um pouquinho, espera. Ah, eu sou faminta? Eu sou faminta. Eu sou faminta de boa comida, como eu como aqui nesta casa. Julinda é nossa cozinheira. Eu sou acompanhante da mãe, andando lá nos quintais. A Julinda cozinha pra gente. E o pai fica apreciando se a comida é boa ou não, hein? Né, meu pai? O senhor fica vigiando a Julinda, se ela faz as coisas bem feitas ou não. Vamos lá, só. É o pior que é, né? Não, mas a Julinda é cozinheira mesmo. Ele foi boa cozinheira. Não é? Por acaso. Bom, pelo menos estamos dando umas férias à mãe, né? Pois é. Eu bem preciso delas, porque elas já me disseram mais compridas. Ah, minha mãe, pois é. Bem que a gente queria assim, ficar muito tempo, toda a vida. Ai, a gente pudesse ficar aqui juntinho. Mas Deus nos concedeu uma família do lado de lá, né? Temos também que olhar por eles. Eu nunca havia ter ido para lá. Ai, meu amor, eu não sei, né? Se vimos ou não, né? Ai, a gente não sabe. Por quê? Se nós fomos para lá, porque tínhamos que ir mesmo. Ou eles vir para cá, né? Ou se a gente pudesse vir todo mundo, né? É, realmente. Não mas os meninos lá agora estão tá tudo casados, tudo trabalhando, sabe? Os netos nascendo. Pois. Aí já viu, né? Fica a família meio dividida mesmo. Mas quem sabe um dia? Não, pode, não se pode perder a esperança, né? Não. É, um dia só não vale nada, né? Você tem esperança. Para nós. Nós agora estamos na ida. Não, estou na ida nada. Está na ida, não, mas na ida, é nada. É. A senhora está na ida, mas é para o Brasil. Ainda vai lá. Ainda vai lá, então. Por que não? Bom. É sim. É, não custa nada. A gente hoje está aqui, amanhã já está lá. Hoje em dia, essa ligação de transporte ficou rápida. Era bem bom, né? Era bom, não. Vai ser bom. Vai ser bom. A gente faz uma festa lá, bem animada. Não, olha, pelo menos tem uma coisa, não vai sentir frio lá. Eu também eu gosto pouco dele. Então pronto, já é um ponto a favor. A Júlia tá pra volta. Mamãe, vem pra cá descansar o almoço um pouquinho, vem. Enquanto a Júlia lava a louça, já que ela é nossa cozinheira, também tem que lavar a louça. Pois é. Isso, vamos descansar o almoço. Pegar uma cesta. Isso. Vamos pegar uma cesta aqui, nós duas. É. Cadê o Linda? Tá lá lavando a louça e conversando com ele. Você chega mais pra trás um pouco. Isso. Assim. É. A senhora gosta do meu sonho. Quer que apanhe uma travesseirinha pra senhora deitar? Não, eu não vou deitar. Quer não? Só quer encostar um pouquinho pra relaxar, né? É. Isso. O almoço tava gostoso? Tava. Que bom. Um arrozinho de ervilha fresquinho com uma carninha, ó. Tava bom demais. Tá bom. Tava mesmo bom. E a senhora tá contente com o que nós temos aqui? Muito. Tá feliz? Tá bem. Muito contente. Amém. E é a minha filha. A senhora é maravilhosa, né? Eu tenho a melhor mãe do mundo. É.
Porque ele... A cidade seria completa. É que eles estão sem férias, estão, o Manuel está trabalhando. O Augusto tinha que estar ajudando a Leninha a cuidar do neném. É uma luta, né? Então, é? É. Tá bom? Eu chamo-me Alzira Pinto, sou a filha mais velha, moro aqui nesta casa, perto da casa dos pais, adoro os meus pais, os meus irmãos. Estou muito feliz por cá estar as minhas irmãs do Brasil, a Diolinda e a Armandina. Estamos todos muito felizes, mas está chegada a partida. Então vou apresentar a minha família, o meu marido. O meu marido Albano, tem 60 anos. Comerciante e trabalhando na agricultura também. É. Agora apresento o meu filho Fernando, mais velho. O meu filho mais velho tem 36 anos. É condutor. Agora apresento a minha filha Maria Emília, tem 34 anos, trabalhando numa loja. Agora apresento o meu filho Arlindo. O filho Arlindo tem 25 anos, a profissão é sapateiro. Agora apresento a minha filha Fernanda, trabalha no mercado, tem 23 anos. Agora apresento a minha nora, é operária. Estamos aqui da 35. Agora apresento o meu neto Jorge, estudante. Agora apresento a minha neta Cláudia Sofia, que anda no infantário. Tem 4 anos. E agora mando um grande abraço para. Eu gostava muito que o Augusto e o Manuel se aqui encontrassem, agora para as meninas, para as umas aproximassem, gostaria que me ajudassem a fazer estas meninas.
colheita que a gente trabalha aqui todo o ano, estes quintais. E as uvas estão daqui a pouco a pintar. E ele gostaria que me ajudasse um pouco. Na vindima, fazíamos aqui uma linda festa. Estava. Oi? Pronto. Olha, está linda. Tira esta boca, filha. É desodorizante? Quem é que te deu? Tua mãe? É giro. Muito giro. Olha, eu estava a cantar. E tu? E tu? O que é que fizeste? Viu muita televisão. Fizeste nada hoje? Só me deixaste descansando. Não, não, não. Não, não. Não, não. Eu mando o meu grande abraço para os meus cunhados, Augusto e Manuel, e meus sobrinhos, e o meu beijo, e tchau. Um forte abraço para os meus cunhados, Augusto e Manuel, e sobrinhos que se encontram no Brasil. Eu gostaria de conhecer todos os primos. Também só tive a oportunidade de conhecer uma prima, o tio Augusto e o tio Manuel, que de certo não me reconhecem assim porque na altura não teria bigode. E agora tenho. A minha profissão é motorista e desejava a continuação de uns dias bons a todos e gostava de os conhecer de ver outra vez. Pronto, eu sou Maria Emília, como já sabem, vou aproveitar para mandar muitos abraços para os meus primos e os meus tios. Tchau. Eu também mando muitos abraços, muitos beijinhos para os meus primos, para os meus tios. Tchau. Eu sou a Armin, gostaria muito de te conhecer. Trabalho na empresa do passado. Eu mando um sexto abraço. Aqui eu só mando um, mando um sexto. Só manda muitas, manda para as tuas. Manda-me três, já mandaste por mim, pela cláusula. Já que vós não mandais, mandamos nós. Queres a boca? Cláudia, quer ir para o Brasil dentro de aqui? Deus, até à próxima. Posso ver? Mandar para o meu sobrinho, para o meu irmão. Vou apresentar os meus filhos, tá? E a colega, a trabalhar, aqui os jovens. É que uma vidinha delas, é assim. A trabalhar. Vou apresentar o meu filho Aníbal. Olha, o meu filho Aníbal. Vamos, a minha nora. 33 anos. A minha filha Natália. A minha filha. O meu netinho Pedro Miguel. A minha netinha Cíntia, Raquel. Quanto é que eu tenho a gente? Eu falo para ti. Eu mando um abraço para as minhas irmãs do Brasil, para os meus cunhados, para os meus sobrinhos. Muitas felicidades. A minha vida também, graças a Deus.
está ainda, não vai muito bem, mas graças a Deus. E tenho aqui os meus filhinhos todos, o meu Aníbal, a minha Natália, a minha Noa, o meu netinho, sou muito feliz com eles. Graças a Deus, todos trabalham, todos estão bem na vida. Está tudo bem, graças a Deus, está? Está tudo bem? Vai rolando da melhor maneira possível. Né? Graças a Deus. A minha filha também, vai ver a vidinha dela, não? Vai. Vai? E você? Vamos lá ver ela um bocadinho. Os meninos precisam. E a sua amiga, não é, Silvia? Tem. Às vezes eu sei, já não comeu 8 dias. Olha, e você também cresce? Não, muito obrigado. Não, eu nós queremos que as difícil, não vai se aguentando, não é? Então vocês irem ao Brasil, nós aqui estamos felizes por ter cá as tias, não é? A minha madrinha, a tia Violina, está tudo feliz aqui com elas. Era muito mais feliz se vocês tivessem vindo a todas, então para a próxima nós esperamos que vocês apareçam. Que será muito mais alegre para a família. Nós não temos possibilidades de ir, sei lá, um dia, até pode ser possível, não é? Então nós esperaríamos que vocês pudessem cá vir, todos juntos. Era muito mais divertido para nós todos, não é? Bem-vindos aos meus cunhados, a todos eles do Brasil, muitos abraços e beijinhos, felicidades. É isso que eu desejo. Eu desejo um abraço lindo para todos, adorei ver as fotos deles todos, estão todos muito bem, muito maravilhosos. Epa, já tchau aí, Brasil. Deus, felicidades, tchau. Tchau para os tios, para os primos, eles todos. Tchau, muitas felicidades. Tchau, tchau. Vamos lá.
sim, eu também muita gente a se contar quando vai dizer. É segurança social de França. Tem buraco. Portugal tem buraco. Mas é no mundo todo. E posso dizer que o Estado, aqui por uns anos, não suporta. Não suporta. Ele aqui não dá. Eu acho que o mais 50 ele aqui não aguenta de dois compensos. O nosso vai ser. Vai a reforma, vai a proponha. Para ajudar uma senhora. E eu pensamos fazer isso. A partir dos 35 anos, fazer PPR ou um banco, não sei. Quanto? Qualquer. Para quando atingir a reforma, não estar à mercê da mísera que o Estado me concede. E para viver com o lugar. Senão não há. Cá isto é muito puro. Já fugiu. Eu canso. Ele sempre fazer cheio. Deita lá. É cheio, deita lá. Cheio. Falta um? Não falta. Não está aqui. Eu quero fazer essa minha. Olha o cabelo, olha o cabelo. É para mim. Este é o tal de lá. Ah, sim, sim. Já está, filho. Gel. Gel. Que é isso? Que é gel? Não, não, não preciso. Ora bom, eu sou. Vira para a Clara, pá. Eu sou. João Luís Pinto. João. Esta é a minha esposa, Emília. Este é o meu filho mais velho. Está por lá outra menina, que é a minha filha mais nova. Que eles entre eles vão apresentar a família dele, que já são casados ambos dois. Este, depois casados ambos dois, este é meu neto e aquela que ali está também é a minha netinha. Esta ali que está a vir para lá, para ter de ficar a ver. São filhos da Isabela que está em França, que deve chegar dentro em breves dias. Dentro de poucos dias. Que eu fui buscar, fui passar aqui umas feriazinhas com nós, mais agradáveis. Este é muito tratante, ninguém cabe com ele. Este que não está ali, está ali, que não diz nada, é o herdeiro do trono, que é o filho garçom, aí ele continua com o nome dos Pintos, porque para agora é o único rapaz. E vai lá, e família adorada, uma família adorada, que eu adoro muito e gostei de apresentar à minha família no Brasil, aos cunhados, sobrinhos e essa coisa toda. É quem mando um grande abraço para eles todos, para os sobrinhos e para os cunhados. E espero vê-los daqui em pouco tempo aqui, se possível. Tenho aqui uma casa muito grande, que dentro em breve fico sozinho aqui mais a Balhota. E tenho lugar para eles, se eles cá quiserem virem. Não é? Este, para o Augusto, que já o conhece, era quando andava aqui há uns anos atrás de mim, que o atrás de mim ia chamar Papi. Papi, Papi, a subir por aí fora. E vai lá. E é tudo. Um abraço para todos. E agora este, o meu filho e a minha filha, que apresenta a família deles. Para esta família. Bom, a minha filha está, a minha família está praticamente apresentada. Ali é a minha esposa, Maria Inês. Aquela miúda que está no colo dela é a minha filha, Diana Filipa. E este... Vira as costas para lá, pá. Este menino é o meu filho, João Manuel. Tem 2 anos e meio. E pronto, desejo... Desejava conhecer a família toda que tenho no Brasil. Infelizmente isso ainda não foi possível. Espero que isso seja uma realidade um dia. Quer nós vamos lá, quer eles venham cá. Se eles quiserem vir cá, têm tudo aqui à ordem. Portanto, estamos disponíveis para receber. Tínhamos imenso gosto nisso. Desejo-lhe as maiores felicidades. E gostava de os conhecer um dia. Sou eu. João. Olá, eu sou o Dores. Este é o meu marido, Marques. A minha filha, Tamarisa.
gostei muito de conviver com as minhas tias do Brasil. É pena que os filhos não tivessem vindo. Gostava muito também de os conhecer e os maridos. E gostava muito um dia poder conhecer o Brasil e a vocês todos. Não vou perder esperanças, ainda sou muito nova. E desejo muitas felicidades para todos e um breve encontro. Deus, beijinhos para todos. Tchau, grandes. Salute. Tchau, tchau. Já viste como é que isto tem crescido? É crescido. Olha, aqui está, são bonitos. Já viste como isto tem crescido? É, está boa. Tchau. Oh, coitado. Este está mal. Acho que há menos. É? Eu acho que este está mal menos. Apanha menos, vamos lá. É? Este campo aqui que apanha mais sol. Eu sou um bocado, viu? Eu faço o outro. Para o fusto. Ah, não passou por nada. Aqui também está mal. Mesmo ali. Pois é. Há anos assim. Que é tudo misturado.
Tem peras e maçã. Aqui é tudo peras. Peras e peras. Não pode haver peras sem peras. Esta qualidade que tem. É, são grandes, sabe? São pequenas, mas são grandes. Pequenas são aquelas ali. Aquelas é que são pequenas. Pronto. Aqui agora o que agora aqui é. Só para tirar calor. Seja para que está abusado. Ah, bem. Espero que seja bom. Sim. É? É? Isto é muito boa. Não, mas agora é proibido a bomba. Não. Biquinha boa. Isto é da garanta. Cida, traz a bolachinha. Ora vai. Quer ser isso a cerveja? Cadê a cerveja? Vem aí. Não dá para comer muito. Por quê? Quer cerveja antes? Não. Não? Não, cerveja de vinhaça. Se nada, é a sua, é a sua saúde. Também tem que se dar a beber ao... E a mim? Não me serves um bocadinho? O maquinista? Não serve. Não serves a mim? Tu não dizes, não sei que bebes, se bebes sumo, se bebes vinho. Não, antes quero uma pinga também. Eu não vou deitar vinho sem saber. Pronto, está bom. Pinga do verde. Eu vou até... Não, vou já ver se está bom. Gordaço. Okay. Pois é. E então? As férias. As férias. Pois é. Está fresquinha? Está bom. Depois está a vir, aí é. Vai ver daquela gente. E o padeiro vai embora? Pelo menos. É? Olha. Coitado do homem. Também parou lá pouco. Não é por ter pena dele. Não é por ter pena dele, claro. Quem não pode, a rainha, não é? Quem é que o vai chassar? Ele? Ah, sim. Ora, a crise é grande, normal. Pois é. E há... Ainda hoje certo vou ir à telha levar estas coisas. E há... Ver lá a rapariga, se elas estão contentes. Claro. Ah, pois é. Diz elas que aqui que não faz calor que chega. Olha. Ela diz que não faz calor que chega. É que era um chocadeiro. Ela, esta gente tem tanto medo ao sol, que o sol até tem medo de vir para aqui, diz ela. O sol faz para lá. Pois faz. Vai à subprefeitura. É em Paris? É lá em Paris, é a subprefeitura do mundo assim. Aí, mas é nos olhos. Aí ela não está na sua mão. É, esta é a nome da Maria. Eu já pode ver se ela é. E eu vou lhe mandar para poder avisar para cá. Talvez sim. Talvez. E então, mas tenho que trazer já e mandar-me lá para cá. Ah, pois. Tem que estar. Tu já tens dois. Já é mandou. Já tens dois. Quando a gente descansar mais, vamos fechar aqui estas portas todas, que estava aqui bastante calor. Hã? Não é? Deve ser. E então, agora vamos acabar com o repouso e vou enviar um grande para os meus cunhados, Manuel e Augusto, e
meus sobrinhos todos, um grande abraço, muitos beijinhos e até uma boa próxima, que espero lá ir dar lá um passeio ao Brasil e gostarei muito de visitar a todos. Tchau, até uma próxima. Agora vai. Então. Então. Queres aproveitar? Já está aí ontem. Pois, mas ninguém tinha visto isto. Olha, aqui estão os gigantes. Há poucos cães. Bom. É. Manda cumprimentos. Bem, vou dar os cumprimentos. Pois. E abraço. Bem, para Augusto e Manuela, um grande abraço do cunhado e para os meus sobrinhos. E não sei, espero ir ao Brasil, mas não sei, tenho medo de andar de avião. Vamos a ver. E eu também aproveito agora para mandar beijinhos para todos. E até à próxima.
aqui apresento a minha esposa. Maravilha. O meu filho mais novo, João Ivo, que tem-se visto pouco, tem estado por trás da câmara, né? Portanto, a ocasião é um bocado curta para ser apresentado. Mas está aqui, não é? É o autor do filme. E tem outro rapaz da infância também, pode gastar. Olá, agora que já viram a casa, apresenta a família. A filha vai vir logo. A filha vem logo. Não está. Vamos, vamos embora. Que é bom, hein, cara? Que é bom, céu?
Tem que se reabituar outra vez a esta vida portuguesa, mas tudo passa bem, não há problema. Tinha eu 18 anos, era solteiro, depois estive lá uns 3 anos, vim cá e casei com esta senhora, né? E então a gente hoje vive mais ou menos com uma certa liberdade financeira, o que não foi o facto de toda a vida, né? Já se viveram horas difíceis. Graças a Deus hoje vive-se mais ou menos corretamente. Queria mandar, através desta fita, um grande abraço para toda a família que está no Brasil. E até a próxima. Meu cunhado, sobrinhos, um grande abraço. Tchau. Olha, eu queria mandar um beijinho para os meus tios e para os meus primos também. Espero vir a conhecer pessoalmente. Ora bem, eu sou o João Ivo, como já me devem conhecer. O pai apresenta-me um bocado. Não apareci muito durante este filme porque estive do lado